Go!
Não pode deixar ela confortável. Quebra isso. Ela está pronta.
laterais. Lembra, ela vai trabalhar mais. Olha aí, minha marinha. Vamos lá. Vai. Calma, calma, quebra. Vamos. Tem que se Vamos, Camilo, que tá perdendo a moto, você tem que mexer, cara. Tem que estar em dentro.
vou dar de um. Out! Entendeu? Chuta! Vamos.
Thank you.
Hay que pensar, hay que pensar. Thank you.